Olá, amigos ouvintes do Norte Pioneiro. Hoje é quarta-feira, dia 27 de março de 2024. Eu sou o soldado Bastian. E estou falando diretamente do setor de comunicação social do 2 Batalhão para repassar o resumo das principais ocorrências atendidas nas últimas 24 horas. Começamos então pelo município de Santo Antônio da Platina. Ontem, aí, os policiais militares foram acionados. Por um indivíduo que relatou que sua cerca elétrica teria disparado, e que estaria ouvindo também aí barulho de pessoas próximas à sua residência, e que acreditava que alguém poderia estar tentando furtar o local. Antes disso, então, os policiais foram até o local lá e entraram em contato com esse senhor solicitante. Ele informou que foi acionado realmente a cerca elétrica, e ao tentar visualizar ali se tinha alguém, ele viu dois indivíduos ali. É, que estavam em instituto suspeitos estavam cortando a fiação ali, os cabos de internet situados nos postes de iluminação. É, o solicitante ainda disse que, quando os indivíduos perceberam que, que foram notados e perceberam que o solicitante estava visualizando eles, eles se evadiram do local. Aí. Os policiais então é, fizeram vistorias a fim de localizar esses indivíduos, porém não foram localizados. Os policiais ainda encontraram. É uma certa quantidade de fios é, no chão e pendurada no poste de energia elétrica. Foi constatado em aproximadamente 100 metros de fios aí de telefonia e internet que estavam sendo furtados. Os policiais então recolheram é, esses fios que estavam é, sendo furtados e encaminharam para a delegacia de polícia para os devidos procedimentos de polícia judiciária. Vamos agora ao município de Jabuti. Ontem, por volta das 6 horas da tarde, os policiais militares fizeram o cumprimento de um mandado de prisão expedido pela justiça. Os policiais militares fizeram diligências e conseguiram localizar o um indivíduo na rua Maria da Silva Azevedo e conseguiram realizar a abordagem. Durante a abordagem, então, os policiais leram o mandado de prisão, que foi expedido pela justiça, e deram voz de prisão para o indivíduo que foi detido e entregue na cadeia pública de Ibaiti. Pois bem, meus amigos, esses foram os principais destaques das últimas 24 horas. Lembrando que tivemos diversos outros atendimentos nos 22 municípios que fazem parte da área do 2 Batalhão, porém esses atendimentos foram que receberam o maior destaque. Lembrando, mais uma vez, os nossos telefones do Disque Denúncia, ligue 181 para denúncia anônima, ou envie uma mensagem anônima para o WhatsApp do 2º Batalhão, que é o 43 99150 0190. Em caso de emergência, sempre utilize o telefone 190, ligue 190 ou utilize o aplicativo da Polícia Militar do Paraná disponível nas lojas e para Android e iOS. Em nome do comandante do 2º Batalhão, Major Márcio Jaquete, nós desejamos a todos um ótimo dia. E até amanhã. Polícia Militar do Paraná. Nós fazemos a diferença.